Shit. Vai, tenta de qualquer jeito. Dá uns gritos loucos pra gente falar. Vai aí, Igor. Que isso, cara? Next. Vai. Man, you think fall out. Tell me when, dude. You're rolling. All right. De pau pelado. Que é isso? Eu tô olhando pra cara dele que eu fico inspirado. So what do you think? It's probably enough. Cool, let's hear it.